amigo, buenos dias. Meu nome é Alberto Takashi, sou de Matsuda. E é um grande honor estar aqui hoje, na Feira de Assunção, depois de quase 12 anos de pandemia, junto com o Brasil Quero. E aí nós outros cremos que a hora vamos volver à normalidade e, claro, a esperança de nós outros que venha grande negócio, volver a encontrar os amigos e aí outra vez dizer que nós outros estamos sempre à disposição de todos vocês. Saludos! Olá, eu sou Felipe Cordeiro e hago parte do equipo de Comex de Orofino Saúde Animal. Estamos acá em la Expo Mariano Roque, uma feira tremenda para que todos que são apaixonados por la ganadería e que buscam melhorar seus resultados. Estamos adentro de la casa del Brazilian Quero, um projeto de associação de ABCZ de Brasil com Apex del Gobierno Nacional de Brasil. Acá hay unas inúmeras empresas de Brasil que vienen trayendo las mejores soluciones. Nosotros de Orofino ya estamos a más de 15 años en el mercado paraguayo proveyendo varias soluciones desde vacunas, protocolos reproductivos, tratamientos terapéuticos y para control de garrapatas y moscas. Venga a visitar la feria y conocer las inúmeras soluciones que nosotros tenemos y que el Brazilian Quero le puede traer. Están todos cordialmente invitados. Olá, amigos ganadeiros. Nós outros de Naviraí estamos acá em Assunção, na Expo de Mariano Roque Alonso. Para nós outros é um gosto muito grande estar acá em Brazilian Quero, que está difundindo nosso trabalho, que é muito focado em melhoramento genético de ganado de corte, em especial Nelore. Outro temos Brahma também. Mas nós temos um trabalho aí voltado a avaliações genéticas com um bom biotipo de animais que se estão desempenhando muito bem acá em Paraguai, Brasil, especialmente acá em Paraguai. Para nós é muito bom estar por acá. Nós vivemos muito cerca de acá, no sul do Mato Grosso do Sul. E temos uma integração muito grande com os ganadeiros de Paraguai, um país muito rico, muito lindo, de buenos campos, buenas pessoas. E para nós é sempre um gosto estar ao lado de Brazilian Quero, que está difundindo nosso trabalho pelo mundo. Buenas noches, mi nombre es Rodrigo Parada, soy uno de los directores de Bauer. Bauer es una empresa austríaca presente en el mundo desde 1920, con casi 100 años de edad. Es una empresa de riego, una empresa que suministra la parte de pivots y también de carreteles. Por acá estamos muy felices de poder hacer parte de la feria, con la parte de ganadería, donde cada vez más involucramos tiempo para desarrollar el pasto de riego, donde podemos mejorar la producción, donde podemos mantener cada vez más el pasto verde
suministrar calidad, producción para nuestros productores y clientes. Estamos muy felices de poder presentar nuestro producto con la parcería que tenemos hoy con BCC. Yo soy Marisa Guimarães de Brahma Braunas de Brasil y estamos muy felices de estar acá hoy en la gran exposición de Mariano Roque Alonso acá en Paraguay, juntos de Brazilian Keto, que siempre abre puertas para nosotros fuera de Brasil. Estamos muy contentos de estar acá visitando a los amigos de Paraguay y toda Latinoamérica, conociendo a la gente, los ganaderos y las empresas que se dedican a nuestro agronegocio.